E outra pergunta, né? Qualquer médico pode atender por telemedicina? Então, a telemedicina traz a liberdade para que todos os médicos possam atender por telemedicina, né? Você está com saudade, né? Tá certo. Isso aí, deixa o papai. Mas você quer participar também? O que você acha da telemedicina? Hã? Legal? Então fala ali para o pessoal, o que você acha da telemedicina? Legal? É bom que o papai trabalhe em casa? É? Então tá bom, ó, que bom. E aí, teu escritório tá ali, tá pintando ali? Mostra aí depois a sua pintura. Deixa eu explicar mais um negócio para eles, aí depois você mostra aqui a tua partitura que você está preparando, tá? Ela tá fazendo o trabalho do piano. Então, nessa questão, né? Ah, muitos colegas falam às vezes, ah, minha especialidade não dá para telemedicina. Então, às vezes, é porque desconhece, né, todas as modalidades da telemedicina e como você pode utilizar a telemedicina da melhor maneira dentro da especificidade da sua especialidade médica, tá? Então, a telemedicina traz essa liberdade para que todos os médicos possam utilizar ela, tá? Desde os clínicos gerais até os médicos especialistas em áreas clínicas e até mesmo cirúrgicas, tá? Então, médicos também de todas as idades, né? Isso também é bem interessante, é bem legal. Dentro do curso de formação telemedicina na prática, tem alguns colegas médicos com mais de 60 anos, né? Então, é muito legal porque eles continuam no movimento, né? Continuam antenados nas mudanças e não querem ficar de fora dessa, eu chamo até de revolução, né? De uma evolução e revolução da medicina. Então, é muito importante que a gente pode sim ter colegas, às vezes, que já têm uma experiência de 30, né, 40 anos de medicina e estão fazendo telemedicina, estão buscando aprender mais sobre a telemedicina. E também colegas mais jovens, né? Claro que eu sempre recomendo, né? Eu sou professor de semiologia e eu recomendo para os médicos mais novos que mantenham a maior parte da sua carga de trabalho, carga horária de trabalho presencial para ganhar experiência para depois ir para a telemedicina, tá? Porque a telemedicina exige, né, uma experiência do médico. É muito mais tranquilo, até para um médico mais experiente, né, fazer a telemedicina, do que às vezes até mesmo um colega jovem que tem mais facilidade com as questões tecnológicas. Mas em relação ao conhecimento médico, à vivência médica, eu recomendo muito, né, que o colega médico que é jovem, recém-formado, faça plantão, tenha vivência de enfermaria, faça sua residência, especialização e pode sim fazer telemedicina, mas que não seja a sua carga horária principal, porque medicina a gente aprende fazendo. E também na telemedicina a gente aprende fazendo, porque o inverso também acontece. O médico tem uma grande experiência, né, no mundo da medicina presencial e ele quer começar a fazer telemedicina, mas para ele ganhar mais mão, né, como a gente fala na medicina, ele precisa praticar, ele precisa fazer atendimentos, tá? Então, às vezes, é interessante porque tem serviços, né, de telemedicina, empresas que prestam serviços, tem carteiras gigantescas de pacientes, e alguns colegas médicos até pegam esse tipo de trabalho para ganhar experiência, tá? Eu mesmo faço atendimento para uma empresa, eu poderia estar, de repente, fazendo outros tipos de atendimento, mas como ela tem um volume grande e eu quero sempre manter um ganho de experiência, né, ter vivência na telemedicina, eu continuo trabalhando para essa empresa. Além do que, é uma empresa muito boa, eu gosto de trabalhar para eles, né? A gente tem uma relação muito boa de trabalho e também eles têm um princípio que casa muito com o que eu gosto, né? De APS, né? Da Atenção Primária em Saúde, com a telemedicina integrada, né? Então, é muito legal. O valor cobrado na consulta na telemedicina é menor que o cobrado presencialmente? Olha só, em relação aos valores, né? O colega médico, ele deve definir os seus valores, né, na sua consulta, baseado em várias questões, né, relacionadas ao seu local, né, por exemplo, da sua região, né, onde você atua, o público que você definiu, o perfil de público, tá, que você definiu, a questão também da sua experiência, da sua capacitação, né, então tudo isso deve ser somado para você fazer o valor da sua consulta. Aí é uma questão minha, de opinião minha, que é o valor da consulta presencial. Se você tem um consultório presencial,
Você deve manter o mesmo valor da sua consulta presencial no online também, na telemedicina, tá? Por quê? O trabalho é o mesmo, o conhecimento que você adquiriu ao longo dos anos é o mesmo e a responsabilidade é a mesma. Você está sujeito aos mesmos ditames éticos, tá? A mesma legislação, a toda a medicina, né? Como a gente conhece, na telemedicina também. Tá? O que você faz no presencial, na telemedicina também. Então, você está sujeito às mesmas regras do jogo. Tá? Então, como não há essa diferença, né? Não tem regra menor na telemedicina. Pelo contrário, tem resolução específica da telemedicina, você está sujeito ao mesmo código de ética, você está sujeito às mesmas regras. Então, a responsabilidade é a mesma, no presencial quanto na telemedicina. Então, eu entendo que o seu valor de consulta não pode ser diferente. Tá? Ah, agora eu vou prestar serviço para uma empresa. Aí você vai ter um contrato com uma empresa que vai definir quanto ela tem de valor e você vai aceitar ou não. Tá? O que que eu tenho visto? É que muitas empresas têm valores e se você divide a hora de plantão pelo número de atendimentos, né, para quem dá plantão, fica muito próximo. Tá? Algumas, até no caso da empresa que eu trabalho, tem um valor até acima, né, da hora de plantão da cidade onde eu moro. Por exemplo, então eu prefiro atender para essa empresa do que fazer plantão presencial no hospital regional da cidade que eu moro, por exemplo, né? Uma questão de preferência. Felizmente, tem gente que gosta de dar plantão presencial, gosta daquele ritmo de emergência, e isso é muito importante também que a gente tenha colegas que gostam desse ritmo, né? E, como eu falei, precisam pegar aquela experiência. Eu já tive a minha fase de dar plantão na emergência também, né? Alguns anos atrás. Tá? E foi muito importante para mim também. É onde a gente aprende, ganha experiência. Tá? Então, colega, espero que eu tenha respondido a tua pergunta. Tá? Não existe, né, também nenhuma regra específica falando sobre questão de valor. O valor é definido pelo médico. Tá? Então, quando você está falando aqui, a gente está falando de consulta particular, por telemedicina, presencial, quem define o valor é o médico. E se ele vai fazer o mesmo valor do presencial na telemedicina, ele também deve definir. Eu aconselho que faça o mesmo, porque o teu trabalho é o mesmo, responsabilidade é a mesma, tá? E então essa é a minha visão, até por uma questão de valorização do seu trabalho, de valorização da profissão e do ato médico.